Salve família, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui no canal e hoje iremos fazer aí um desafio de Thiago de A a Z. Vai funcionar como? É praticamente um fato sobre mim, só que em ordem alfabética, beleza? Então bora lá. Letra A. Que é isso? Prossiga, A. Prossiga, professor, por favor. Letra A. Amo animais e também sou muito... Quase que eu quebro a coisa. Meu Deus. Sou muito amoroso com as pessoas ao meu redor e também amo pessoas que são muito humildes e também tratam as pessoas com humildade e com muito respeito. Letra B. Gente, essa é uma curiosidade muito legal e também vocês vão ficar assim, ó. Mentira. Sim, barata é um inseto que eu morro de pavor. Não, como... Não é possível que alguém goste de barata também, né? Eu acho. Aquelas perninhas peludas, asquerosas, aquelas... Ai, credo. Assim, eu morro de medo de barata, cara. Por mais que seja um animalzinho assim, dependendo, né? Porque tem umas que parecem uns dinossauros, que é tipo desse tamanho. E quando elas estão voando? Não, se ela tem asa, cara, já é pra... Tá, mas B de barata, que eu morro de medo. Eu tenho um pavor de barata. Por favor, se você é uma barata, fique longe de mim, ok? E esse vídeo? Hã? E aquele vídeo da barata? Nossa, não, cara. E um dia eu quase morri com ataque cardíaco por causa que minha mãe, ela mexeu na cortina numa live. Eu jurei que era uma barata. Tô deixando uma imagem pra vocês. A live é ao vivo e ele levando um susto. Atrasado pra ir lá pra... Chegou rapidinho. Então vamos se despedindo aqui. Galera. É isso aí, obrigado. Galera. Foi um prazer. Oxi. Ai, que susto da pega, mano. Tô achando que era barata. Que mico. Vamos pro próximo. Próxima letra aí é a letra C. Cara, uma coisa que eu não me dou bem é caligrafia. Pra quem não sabe o que é caligrafia, é simplesmente escrever. Gente, eu tenho um garrancho. Vou fazer aqui, ó, até uma provinha aqui pra vocês. Vou escrever aí. Vocês vão dar uma nota aqui pra minha letra, ok? E vou escrever assim, ó. Se inscreva. Inscrevam-se, é melhor escrever. Se inscrevam-se. Hã? Inscrevam-se. Nossa, não tô precisando só de aula de caligrafia, não. Tô precisando de português, tá? Vai. Ó. Nossa, eu acabei de falar, se é pra escrever, se inscrevam-se, e ele colocou S de novo. Eu vou colocar C, inscrevam. C. E... Misericórdia. Escrevam. Não tem dois C. Sim. Muito bom, né? Inscrevam-se. Nossa, não. Inscrevam-se. Não tem um C no começo. Inscrevam-se. Tá certo! Ai, meu Deus, alguma professora. Um help aqui. Pronto. Inscrevam-se. No? Inscreva. Escreva onde? Inscreva. Aonde? Ah. No? No. Canal! Que horrível! Letra D de Danone com pão de forma. É perfeito! Não! Gente, vocês que nunca experimentaram Danone com pão de forma, não é humano. Tá, Danone vai entrar com... no Masterchef. Eu vou entrar no Masterchef. Será que vai ser aceito? Como isso? Se eu entrar no Masterchef com o meu prato principal, que é Danone com pão de forma, que eu amo. Jacquin. Ganhei, garanti. Ganhei disparado, entendeu? Então, Danone com pão de forma é uma das coisas que eu mais gosto de comer. Por mais que seja uma gororoba e uma mistura meio doida, é muito bom. Experimente na casa de vocês. E de elefante, mas não vamos falar sobre elefante. E porque esse aqui representa esportes. É uma coisa que eu não sou bom de jeito nenhum. Eu amo esportes em si, só...
O barulho do ônibus. Minha casa vira ponto de referência pra ônibus quando eu tô gravando, né? É toda vez. Tá, esportes é uma coisa que eu gosto bastante, só que eu sou muito péssimo, cara. Fica aí um vídeo pra vocês de uma gincana que eu fui fazer numa chácara entre amigos. Eu super simples. Super simples. E olha deu no que super deu. Super mal. Não, olha no que deu. Não. Chega, chega. Corta essa parte aí. F de futebol. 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 Eita. Futebol é meu esporte favorito. Eu não sou tão bom em futebol. Tô deixando um vídeo pra vocês da minha super habilidade aí pra vocês. É, eu não sou tão bom em futebol, mas eu amo muito, muito. Eu gosto bastante, eu até que acompanho. É porque ultimamente eu não acompanho tanto, mas eu gosto muito de futebol, de assistir. Se você quiser me convidar aí pra assistir um jogo de futebol, eu tô aceitando super, beleza? G, essa aqui é uma curiosidade. Jace é o nome da minha mãe, que no caso é a pessoa que tá por trás das câmeras. Exatamente. Se apresente, mulher chamada Jace. Eu. Essa pessoa aí. Gente, Jace. Jace, vou emprestar o giz aí, senhora. Jace é o nome dela. Jace. É muito estranho. Eu queria saber onde estava a cabeça da minha avó na hora de colocar. Vão, Kátia, com todo respeito. Então, cara, Jace, é complicado e não complicado. Se você fora que tem que soletrar sabe toda vez que vai falar. Vou ensinar aí pra quem não sabe falar o nome da minha mãe. G, vocês vão soletrar essas siglas. Siglas, letras. G, I, C. Entendeu? Assim que se escreve, mas assim que se fala. G, I, C. G, I, C. E junto da pronúncia, Jace. A próxima letra aí é H. Começando com H de história, que é a minha matéria favorita na escola. Eu gosto bastante aí de história. E a outra coisinha é que minha mãe e meu pai queriam que meu nome fosse Thiago Henrique. No caso, meu segundo nome seria Henrique. Mas como eu já tenho um primo na minha família chamado Henrique e tal, prefiro só continuar com Thiago. E esse como eu nomei? Thiago Medeiros Benedetti. Próxima letra aí, ó. I de Indonésia. É um dos lugares que eu quero visitar. Tá na minha lista aí de desejos pra visitar nesse mundo. Gente, Indonésia. É lindo, né? Cara. Fica aí umas imagens pra você lindo. Ver. Lindo. Mostrar as imagens pra vocês. Cara, é muito bonita a Indonésia. E olha, se vocês estão procurando um lugar aí pra viajar pelo mundo, Indonésia é um lugar que eu recomendo. Coloquem na lista, né? É muito, muito bonito. Letra J. Que é jogar. Gente, eu gosto muito, muito de jogar. Tanto videogame, quanto computador, tanto como jogar bola no celular. Jogar. Pra mim, eu gosto de tudo que tem jogos, a ver com jogar então. Jogos. Jogos aí. Tanto de futebol, tanto quanto jogos de vôlei, jogos de videogame. Celular. Celulares. É, tudo que inclui jogos e jogar aí. Jogos de tabuleiro também é legal. É, jogos de tabuleiro eu gosto bastante. Uno, cartas e baralhos e tal. Tá aí, ó. Jogar, o verbo jogar aí é comigo. Eu gosto de tudo que tem a ver com se divertir e tudo mais. K de kart, que é uma das coisas que também tá na minha lista de desejos pra fazer aqui enquanto eu estiver nesse mundão. E que a gente nunca fez, né? Sim, eu queria muito, muito andar de kart. Pra quem não sabe o que é kart, é praticamente aqueles carros de corrida. Não é carro grandão, é tipo... Ah, cara, é tipo uns mini carrinhos, assim, sabe? Pra você, tipo, fazer corrida e tudo mais. Tá na minha lista aí de coisas que eu quero fazer também. Bora realizar. Falando nisso, vocês imaginam o que é ele? Cara, entre todas as tarefas de casa, a coisa que eu mais gosto de fazer é lavar a louça. Gente, uma perguntinha pra vocês aí. Vocês ajudam seus pais em casa? E se sim, qual que é a tarefa aí que vocês mais gostam de fazer? E que vocês menos gostam ou também. Ou a menos pior, na verdade, né? Lavar a louça. Cara, eu não acho tão ruim lavar a louça. Só quando tá no frio, né? Que você vai lavar a louça ali, você deixa suas duas mãos, sabe? Você acaba de lavar a louça, suas mãos estão congeladas, você descarta ela.
É isso. Lavar louça é a coisa que eu acho menos pior em fazer em casa. Mas, se brincadeiras à parte, ajudem seus pais aí, tá, família? Maratonar. Séries é uma coisa que eu mais gosto de fazer quando eu posso. Eu amo maratonar séries com a minha mãe. E falando em maratonar séries, qual séries que vocês mais gostam? Deixem aí nos comentários e já deixam aí pra mim uma indicação, que eu tô precisando de umas séries novas pra me assistir. Falei, mãe. Vamos marcar quem deixar. Deixem aí nos comentários. Aí, se a gente assistir a série, a gente marca a pessoa que indicou. A gente marca lá no Instagram. E falando no Instagram, esse aqui é meu arroba, beleza? Vamos lá, eu geralmente posto bastante meu dia a dia. Tem conteúdos novos todos os dias, sem falta, pra vocês lá no Instagram. Tô deixando o arroba aí, família. ND Nachos. Gente, não sei se vocês sabem o que é Nachos. Passa o giz aí, senhora. Nachos é aquela coisa que parece um Doritos, sabe? É aquele negócio que é quadradinho, assim. Vocês veem muito em filme do México que falam? Acho que é mexicano. Aquele quadradinho assim, sabe? Quadradinho não. Um triângulo. Nachos, parece Doritos. Gente, a única vez que eu experimentei... Nossa, não gostou. Eu não gostei. Então, ó. Nachos. Nachos. Não tem um T? Não. Não? É só você? Nachos. Nachos, não. Tira da minha lista aí. Não sei se vocês gostam. Mas vocês já comeram? Uma perguntinha pra vocês. Já comeram nachos? O Matheus é meu irmão favorito. Nossa, que zoado, velho. Maldade. Pra quem não sabe, eu tenho irmãos e o Matheus só tem um. Só tem um. Tá, brincadeira da parte aí. O Incrível de Mundo é meu desejo. O quê? O Incrível de Mundo? Hã? O Incrível Mundo de Gumball é meu desenho favorito aí. É o que eu mais gosto. Eu só imaginei ele falando assim, ó. Ô, Thiago. Ô, Thiago. O Incrível Mundo, nossa. Palmeiras é o meu time de coração, ó. Pra quem não sabe, eu sou palmeirense aí desde 2009, desde que eu nasci. Eu sou palmeirense, é meu time de coração. E pra quem não sabe, meu pai é palmeirense, praticamente minha família inteira é São Paulino e corintiana. Mas meu pai é palmeirense, meu irmão é palmeirense, meu padrinho e minha madrinha são palmeirenses. E algumas primas minhas são palmeirenses, menos minha mãe. Minha mãe não gosta do Palmeiras, não sei por quê. O que você tem? Por que você não gosta do Palmeiras, mãe? Ah, é porque vocês são chatos e aí eu não gosto do time. Toma. Que? Que eu posso... posso colocar aqui? Que? Brincadeira. Tá, que? Eu não sei porquê, eu gosto muito de queijo mussarela, só que eu não gosto muito de Minas. É verdade, você não gosta muito de queijo. Eu gosto, tipo assim, é porque tem muitos queijos, entendeu? Mas eu gosto bastante de queijo mussarela, só que eu não gosto muito de queijo de Minas, não sou muito fã. Queijinho branco, no caso. É por causa que a gente tem a mania de falar de Minas, só que aquele queijo tradicional, sabe aqueles queijos que é... Cheio de furinho, né? Cheio de furinho. Eu não gosto, não. Mas aquela mussarela que vem, tipo, no presunto de queijo, I love you, mussarela. R de... O rato roeu a roupa do rei de Roma. É o quê? Tá, brincadeira. R de roupa, porque é algo que eu amo. Pra quem não sabe, eu amo roupa. Eu amo loja de roupa. Nem que eu vou numa loja de roupa só pra olhar. Nem que for, tipo, só pra olhar. Eu amo roupa. O cara fala assim, deixa eu só olhar, amiga. Deixa eu só olhar. Inclusive, todo vídeo que eu faço pra vocês, eu estou de roupa. Tanto que você gosta, né? Tanto que eu gosto de roupa. Todo vídeo. Não sei se vocês perceberam, a gente começou a gravar esse vídeo, tava de dia, agora já tá escurecendo, né? Uhum. Ignora isso, eu tive que ligar uma luz aí, tá uma luz a mais. Mas é isso, R de roupa porque eu amo. Gente, se vocês um dia quiserem me dar um presente de aniversário, algo do tipo... Roupa. Tênis, calça, camiseta, amo roupa. Exatamente. Do... Cara, as músicas do carro do ovo são muito boas, né? Não sei porquê. Tá. S de sou de ademense. Sou de ademense? Ou é de ademente? De ademente? De ademense. De ademense ou de ademente? Tá, vou explicar certinho essa parada pra vocês. Por quê? Eu nasci numa cidade chamada Diadema. Eu nasci nessa cidade chamada Diadema. Só que
Eu não sei certo se eu sou de ademente. Acho que é de ademente. Ou de ademente. Nossa, demente. Já demente, já demente. Eu sei. Eu sei que eu sou, ó. Então, vamos aqui de sou de ademente. Vamos considerar que é mense, tá? Mas eu acho que é de ademente. Não é não, de ademente. De ademente. Curiosidade. Mas é muito estranho isso daí, né? Estranho. Ai, Thiago, você nasceu que cidade? Ah, eu nasci em Diadema, eu sou de ademense. Saltense. É, agora em Salto, se eu nascesse em Salto, eu seria saltense. O Matheus é saltense. O Matheus é. Mas eu sou... Diademente. Tom. Tem de Tom, que pra quem não sabe é meu pitbull, meu cachorro que está do outro lado ali. Grava aquela partinha ali, abençoada, onde estão meus cachorros. Eu tenho dois, inclusive o nome da irmãzinha dele vocês vão saber. Zazá. Zazá. Já. Já, já. Tem de Tom, que é meu pitbull. E também de outra coisa que eu amo. Que no caso é tênis. Gente, eu sou apaixonado em tênis. Pra quem não sabe, meu sonho é ter uma coleção, tipo assim, uma prateleirona grandona. É que tênis de vestir, tênis. Não os jogos. É, tênis. Não, não é aquele de. Sabe? É tênis de sapato, calçado. Meu sonho é ter uma prateleira. E, gente, ó, lembra que eu falei pra vocês que eu queria uma roupa de presente? Se vocês quiserem ainda me agradar mais, podem me dar um tênis, que eu amo tênis. Beleza. Então, tênis de Tom e tênis que eu amo demais. Bora pra próxima. O que eu posso falar? Uva. U de uva. Não tem nada pra pôr no U, galera. U de... U. Tchau, o que você tem a achar sobre U? U. Beleza, essa aqui é minha favorita. Minha favorita. Okay. Sabe por quê, mãe? Não, porque não sei por que é. É V de vassoura. Sabe por que vassoura? Você gosta de varrer casa, você não gosta? Não, porque vassoura é o automóvel da minha mãe. Thiago! Você é ruim de mira, hein, mano? Vem aqui! Devolve meu chinelo agora! W de Washington. Washington, pra quem não sabe, é a capital dos Estados Unidos, que também tá na lista de lugares que eu quero visitar aí. Porque, cara, Washington é muito lindo. Tem muito, muito, muita instâncias. Pontos turísticos. Não, pontos turísticos. Derruba a porta! Tem muitos pontos turísticos, lá tem a Casa Branca, tipo assim, tem muita coisa. E Washington aí é um lugar que eu quero demais conhecer. Que falando novamente, é a capital dos Estados Unidos. Então vocês imaginam quão grande a cidade é, né, cara? Tem muita coisa pra bonita, explorar. Né? X de Xbox. Gente, nossa, cara, eu tinha um Xbox. Acho que metade do Brasil já teve esse videogame. Xbox 360. Eu amava isso. Sabe por quê, gente? Xbox, quando eu falo X, eu só lembro do Xbox porque é uma coisa que marcou muito na minha vida. Porque eu fiquei um tempão com esse videogame. E era uma coisa, tipo assim, quando eu era menor, era o que eu praticamente fazia, porque eu não podia sair pra rua, né? Então, tipo, teve uma época ali da minha vida que eu não podia sair pra rua, porque eu morava numa avenida, então era muito difícil. E eu ficava lá jogando, alguns amigos iam lá em casa, tipo assim, eu ficava jogando ali, tanto com a minha família. Por quê? Porque a gente tinha um Kinect. Pra quem não sabe o que é Kinect, ou Kinect, é um negocinho assim que ele captura o seu movimento. A gente jogava Just Dance, que era jogo, tipo, de dança. Tinha uns, tipo, jogos. Nossa, muito eu lembro legais, que eu treinava cara. O dia inteiro dança. Do cara, e ainda eu perdi. Dança era... Chamava minha família inteira pra jogar lá. Nossa, tinha jogos que era, tipo, de 4 players, sabe? Tipo assim, eu tinha, tipo, acho que uns 5 controles lá. Tipo, que eu e tinha outra, mais controle tinha aqueles de... De percurso também. É, aquele de percurso, cara. Era muito legal. Tipo assim, gente, Xbox pra mim foi uma coisa que marcou muito. Porque, tipo assim, era diversão total lá em casa. Tipo, foi uma coisa que, tipo, vários dias aí animou. A gente se divertiu pra caramba. Então, quando fala de X, não tem como não lembrar do meu Xbox. Saudades. Saudades do Xbox. Y de YouTube. Falando em YouTube,
Se inscreva-se aqui no canal, família. Deixem um like nesses vídeos. Deixem nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. E também sobre as perguntinhas que eu fiz pra vocês durante o vídeo. E também ativem o sininho de notificações. Por quê, gente? Porque é importante vocês se inscreverem aqui. E só conseguem ativar o sininho quem se inscrever. Então já se inscreva-se aí. Por que é tão importante, Thiago, ativar o sininho? Por quê? Vocês vão estar lá, quando eu postar um vídeo, vai chegar a notificação pra você assim, ó. Tia Medeiros postou um vídeo novo. Resumindo, vocês não vão perder nenhum vídeo aqui do canal. YouTube sempre vai informar vocês aí. Então, compartilha. Ativem aí e também compartilhem. Deixa um like aí, beleza, família? Bora pro próximo. E último. E por último aí, ó quem que tá ali. Olha quem que é tá ali. É a Zê. É a Zê de Zara, que é o nome da minha cachorra. Sim, Zara, igual aquela marca lá de roupa. Zara é o nome dela aí, por último, que também é pitbull, irmãzinha do Tom. E foi isso, beleza? Irmãzinha, né? Irmãzona. Irmãzona. E esse foi aí, a última letra. Cara, eu gostei muito de gravar esse vídeo. Foi legal. Foi muito divertido e agora tá acabando. Mas relaxa que vai chegar mais vídeo pra você. Então, se inscreva aqui no canal, deixa o like e ative o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, beleza? Muito obrigada aí por assistir até o final. Beijão, família. Beijo. Valeu.